N11. Vamos lá, N11. Chama, vai, vai. Ui, ui, ui. Onde você vai, Igor Vinícius? Que isso? Comece como quiser terminar. O Brasileirão Série A tá iniciando agora. 19 clubes, mais o nosso querido Ituano de N11 na busca por título, Libertadores, Sul-Americana e não cair pra Série B. O calendário tá cheio, estreia contra um dos poderosos candidatos ao título, o Galo Mineiro. É no Novelli Júnior. Depois vamos pro Castelão encarar o Ceará. Temos o São Paulo no Novelli, Fluminense no Maracanã, possivelmente Coritiba e Fortaleza, além de Avaí ou até mesmo Vasco da Gama. Chuteirinha pro episódio de hoje, a gente abandona a Predador, que nos deu uma certa sorte, mas não tanto também, né? Temos outras opções de Adidas, de Nike, de Umbro, Mizuno e tantas outras, mas a que eu vou pegar hoje, meu irmão, vai ser a da New Balance. Não vai ser aquela, vai ser essa, a azulzinha. E vamos voltar a usar também as mangas curtas. E olha o visu do N11, cara. Deixou o cabelo dar uma crescida, a gente raspou aí dos lados, mas estamos com uma cabeleira bem maneira. Já com 18 anos, o bigodinho tá dando uma aumentada. Se liga como funciona. O ritual também não tem erro com essa torcida lotando o Novelli Júnior. Você assistindo aí, não esquece, né? Explode o botão do like. Vamos junto com o N11 numa carreira que promete e já tem um início bem promissor, meu chapa. Se inscreve também se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram para conferir as enquetes. E também, é claro, outras coisas a mais da minha vida pessoal também e de tudo que acontece no mundo Geração Gamer 1 e Geração Gamer 2, que aliás, se você não é inscrito, se inscreva agora, link na descrição, é o nosso canal de futebol mobile. Já pede essa na meiuca, escalada é como centroavante pela esquerda, mas a gente flutua bastante. Ele escapou, tentou um, tentou dois na marcação. N11 protege, dá o tapa ali na beirada, vem cruzamento, tirou a defesa do Galo. Mais bola, N11, chamou aí pro baile, nada, deu passe, tá jogando simples, mais efetivo, bola pra ele, a pancada em cima da defesa. Busca de novo, meu garoto, já levanta essa aí na direita, tem... Ah, para, velho, dava pra ter buscado. Tem falta, o Hulk vai levantar ela na área, cruzamento perigoso. Nosso goleiro dá a ponte ali pra fazer a defesa. N11 já pede, vamos fazer o pivô e ele fez bem. Tem bola pra gente, bora Ituano, recebe o N. Vai, moleque, tapa ali na esquerda, a gente vem fazendo a aproximação. Ele ganhou, tocou, N11 nela. Quem passa, vai lá, meu camisa 34, tomar essa, devolve, irmão. Devolve, velho. Era a tabela ali pra gente ficar de frente pro Everson. Vamos chegar um pouquinho na direita, a marcação ali da esquerda tá complicada. N11 ganhou, valeu a raça. Passei, irmão, boa bola. Chega N11, cruzamento. Dominamos mal. Christian Pavão tá marcando ali também. N11 aparece livre. É agora, chama o baile, o tapa é bom. A bola no camisa 9, escapou do pênalti. Fez o cruzamento. Defesa do Galo sai jogando. Quase perde. Tem mais uma bola, o N11 tá pedindo. Passo por ele, pelo camisa 24. Inacreditável essa chance. Vai ter mais, hein? Vai ter a última. Olha o N11 pedindo. Ah, vai, cara. Era nele. Boa bola. N11 protege. Dá o tapa na área. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Tem que acreditar, moleque. Fim de papo. 0-0. A gente teve possibilidade, sim, de bater o Galo. Só bora então, agora é Castelão, segundo jogo, torcida do Ceará não tá apoiando, tá apoiando, né, ali atrás o gol tá lotado, mas olha só, na parte centralizada aí do gramado, pelo menos o lado de lá, torcida não tá chegando nas arquibancadas. Já começou dando ruim, hein, é o cara, Steve Mendonça, o Speed Mendonça, abre o placar pro Vozão. 1-0 nessa jogada, ó. Saiu livre, marcação do nosso time. Não acompanhou o cara que já é muito veloz. E você recebe essa sozinho, mano. Tem o que fazer, não. Vamos tentar responder. N11 já tá pedindo essa, inverte, cara. Inverte, tô sozinho. Ai, não, não. Olha onde os caras mandam a bola. N11 vem buscar. Chama.
Vamos lá, marcação. Limpou bonito. Vai, N11. Chama no tapa. Devolve essa moça. Muito fraco, mano. Toca mais forte. Garoto N11 já tá rondeando a área do Vozão. Ficou impedido. Agora vem bola na boa. Não pra ele. Mas pro 32, o Lucas Nathan. Só vem. Segundo tempo já. N11, solta essa bola, pede a frente, aí, vamos mano, inverte nada, cruza na boa, outra bola, vai Nathan, bateu, eu tava pedindo, mas ele fez certo, tinha que finalizar mesmo, outra bola mano, só vem, pressiona ali, vai moleque, mete calcanhazinho, na boa, isso, ah velho, ele travia, falta pro Ituano, tava na boa, Ih, Brasileirão Série A, mano, começa na porrada N11 versus o jogador ali, parece o Lima, né? Jogador do Vozão. Eles marcaram o Castilho, tirou ali e o juizão deu essa falta. Vamos ver na cobrança. Capricha aí, irmão. Capricha. Bate. Nossa, mal demais. N11 ganha no alto. Ainda o Ituano no ataque. N11 aparece na direita. Solta essa bola. Vamos lá. Cruzamento. Vai sobrando. N11 domina. Dá o lançamento. É o último lance. Agora. Mete calcanhar. É na boa. É na moral. N11 pra cima de quem, mano? Todo mundo marca. Ele gira bonito. Bate pro gol. Era a perna direita. O João Ricardo defende. A chance do empate acontece, mas a gente perde. Não, no Castelão, mano, é difícil ganhar aqui. Só bora que agora é contra o São Paulo. Terceiro jogo na sequência, a gente buscando ainda a primeira vitória. O time já aos poucos já vai demonstrando, mano, que na Série A o bicho pega. Não foi aquele atropelo que aconteceu na Série B. Mas vamos lá, N11 buscando seu primeiro golzinho ainda no Brasileiro. Já pede, garoto. A gente tá no foco, é só essa competição que tem pra buscar a vaga na Liberta. Aí, N11. Vamos lá, N11. Chama, vai. Ui. Onde você vai, Igor Vinícius? Que isso? Para tudo e dá vermelho. N11, o cara tem família, N11. Ele tem família, faz isso não. Foi pra lá, foi pra cá, deixando a saudade. Aí o cara apela, né? Aí tem que apelar. Vamos lá que tem bola na área. N11 no esqueminha. Puxa o Igor Vinícius aqui. Vamos adiantar, bola fechada, rede, é do Ituano, bota lá dentro, o carequinha Dudu Vieira, 1-0 pra gente. Opa, aqui tem mais, hein, São Paulo já abriu as pernas, bola pro N11, tirou bem demais o camisa 16, o Léo Pelé. Só vem, vamos, vai, mano. 1-2, passei, tô contigo. Acelera essa jogada. N11 na linha de fundo, Igor Vinícius de novo. Aí não, cara, aí é sacanagem contra ele. Vai N11, bateu pro gol, bola respinga na marcação. E sobra com São Paulo. Tem mais bola. Vai que vai, segundo tempo tá rolando. A gente acredita no primeiro do N11. Subiu ali, não achou. Vem moleque de novo. Já pede essa, vamos, na catimba. Igor Gomes agora. De Igor a gente já tá entendendo. Vai na boa. Nossa, aí eu forcei o chute, né? Tem bola, sobrou com a gente. Tranquilo, N11. Mata na caixa, dá o tapa. E vai que vai. Botou na frente. O calcanhar é na boa. Isolamos com a perna direita. Vai acabar a partida, é só mandar Igor Vinícius. Sei que hoje não foi o seu dia, mas o Ituano vence a primeira na Série A. Dudu Vieira, uma jogada que o N11 destruiu o Igor Vinícius. E ó, subimos para a 10ª posição. Até o momento, uma vitória, uma derrota e um empate. Olha quem tá na zona e ainda não fez um pontinho. Fortaleza, Santos, Atlético, Goianiense e o Avaí. Vamos encarar o Fluminense agora. Eu vou dar uma ligada aqui nos nossos treinamentos, velho. Sinceramente, a gente não tá muito bem. Pegar um de força e melhorar o passe. De repente, a assistência vai ser o canal. Força, resistência, a gente tá deixando zerado por enquanto. E em breve, vamos buscar outra habilidade especial. Maracanã nas cores aí do Fluminense. Quarta rodada, quem sabe pra embalar o nosso time. E N11 buscando ainda, mano. Tá numa seca, hein? 3 jogos, 0 gols. Já vem, mano. Só pede. Vai passar.
Vai, a gente limpa. Boa jogada nas costas do Samuel Xavier. Aí sim, a assistência tá funcionando. Ah, velho, opa, pênalti! Pênalti! Ele vai dar pênalti! E o N11 é cobrador oficial, hein? Juizão marcou. Não tem reclamação, o VAR já tá checando o lance. Vamos ver aí as imagens do VAR. Nesse momento, ó, olha o toque. Aí, nossa, muito pênalti, ele foi com as costas ali pra desequilibrar. Pedro Rangel, pênalti infantil do goleiro do Fluminense. N11 já busca ela pra cobrança, hein? E não deixaram a gente bater. Cara, não deixaram, olha onde eu tô. Cara, não deixou, véi. Por quê? Eu sou cobrador de pênaltis, mano. Eu tenho habilidade especialista em pênaltis. Mas deixaram Neto Berola. Tá bom, né? 1-0. Só vem, dispara. Vai que vai, mano. Toma essa aí nas costas do Pineda. Mário Pineda só olhou. No nosso 29 vem. O N11 passou. Manda isso naquele esquema, naquele esqueminha. Vai chamar, vai vir, Nino. Nino, bem demais no bote. Tem escanteio do Fluminense, bateram mal, vai deixar o contra-ataque. N11 já dispara, vamos meter velocidade quem vem junto. Aí o Luan Freitas toma, ui, vai aonde Luan, vai aonde? N11 linha de fundo, rolou pra trás, é pra fazer, passou pelos dois, cara. Neto Berola e o nosso 23. Só vamos, rapaziada, só vamos. Pede essa bola, acha espaço. N11, no esquema. Vai garoto, chamou ali no drible, já tocando, Neto. Ah, ô Neto Berola, para, velho, era lá no outro cara. Aí o Fluminense cavou uma falta ali, pediu, o juiz não deu, hein. Segue bola pra eles, André. E eu tô no esquema pra receber essa bola, mas tem que torcer aí pros caras não passarem. Nonato, ih, desarmado. Vamos que vamos, N11. Acelera ali, espera alguém vir. Quem vem? Ninguém vai vir, que isso? Ninguém vai marcar, não, véi. Que doideira, mano. E acaba a partida, 1-0, gol desse cara aí, ó. Mas, mano, a gente tem que fazer o nosso. Subimos aí para a sétima posição, a uma posição do G6. Olha o Ituano surpreendendo. 1-0 é vitória do mesmo jeito. Voltando a jogar em casa depois de uma super vitória fora no Maraca, mano, e debaixo de chuva. O jogo é contra o Coxa. N11 buscando o primeiro na Série A. Acompanha, garoto. Vamos lá, toma na frente, o tapa é bom, o Natan tá marcando, N11 pediu aí, curtinha, vai limpar, oi, juizão, hein, ficou no limite pra marcar esse pênalti, bola na área, sobrou, vai N11, no pé do zagueiro do Coxa, N11 sozinho de novo, sai do impedimento, N11, tá com a gente, mano, pra que isso, véi? Rola a bola por aqui, vai saindo lá do outro lado, N11 atacou a linha de marcação do Coxa, vai de novo sozinho, toca, mano, os caras não estão tocando pra gente, e tá lá dentro, pai, tá lá dentro, a gente fez a pose ali, ó, pra puxar a marcação daquele lado, o Ituano jogou ali na linha de fundo, aliás, adiantou a bola aí pro centro do gramado, o camisa 24 de frente com o goleiro, 1-0, boa jogada, olha o passe, mano. Olha o passe, não dão um passe desse pra gente. Coritiba ali no ataque tentando a última bola do primeiro tempo. Vamos voltar pra ajudar, mano. Cruzamento, segunda trave, o Erley perdeu. Já tem mais uma jogada, puxa ela no meio, acha espaço. Vai de pé em pé, N11 pedindo marcação enjoada. A gente vai tomar o primeiro amarelo aí da Série A. Bola no meio, N11, toque de prima, pediu, recebeu, vamos na canhota! Ah, é folha seca! Gol do Ituano! Desencantou, N11! Vai, meu garoto! Boa, meu garoto! Chute folha seca, mata o goleiro! E a canhotinha tá como? Ela tá on fire! 2-0 pra cima do Coxa! E tem gol contra! Gol contra do nosso camisa 22! O Coritiba diminui aí no último lance da partida! 2-1 agora! Olha só! Nossa, mano, que gol de artilheiro! Só que era pro outro lado e não pra esse!
Torcida do Fortaleza gritando ao fundo, é mais um jogo na Arena do Castelão. Já enfrentamos o Vozão, agora é o tricolor do PC. E vai lá N11, quem sabe, pra embalar e começar a desandar, fazer gol. Tem bola, hein? Vamos passar. Dá o tapa, nada de ser fominha agora. Fica ligado nessa bola cruzada! N11 pra fora. Vamos encostar mais pra direita, pelo menos nesse início de partida. Tem tabela acontecendo e de boa. Já pede essa linha de fundo. Ai, opa, valeu, hein, 29. É escanteio pra gente. Escapa aí da marcação, vai N11. Vai ter bola curta ou na área. N11 tá no esquema, tá saindo fora. Vai que é tu, N11. Zagueirão tira, sobra do Ituano. N11 de fora da área, ó. Tô sozinho. Sobra a bola, sobra. Vai. Sobrou. Domina, vai N11, dá uma puxeta nela. Não, falta nele. É, deixa eu bater, pelo amor de Deus. Não deixam, vai. Eles não deixam o N11 na cobrança. Vamos ver quem vai bater. Bateu na barreira. Segue a pressão, o time tá jogando bem, cara. Tá criando. Puxa a marcação aqui pra trás, vamos lá, na boa, N11, subiu, testou, guardou! Gol do Ituano! N11, o cara, o rei da cabeçada, foi assim na Série B, agora na Série A, finalmente ele desencanta na bola aérea. É o segundo no brasileiro, o primeiro de cabeça. Explode a massa que ama o N11. Torcida do Ituano não tá presente aqui no estádio, mas estão comemorando. Segunda etapa já acontecendo, N11 tentando escapar da falta. Tem boa bola, vai no 1-2, tô passando. Ah, deixou, cara. Ele fez a deixadinha. N11 tá no centro ali pedindo ela. Vamos ver, será que vem cruzamento? Marcação já tá pressionando. N11 pede essa, vai na canhota. Golaço! Gol do Ituano! N11! O craque da camisa número 11. Ele não perdoa, ele não vacila. Chegou na canhota, só fuzila pra fazer o segundo dele, o segundo do time, o terceiro na Série A. E ele tá aos poucos se soltando em campo. Encosta, vamos lá, cara. Vamos lá, time. N11, bota na frente, dá o break. Vai encarar, vai trazer essa. Deu tapa, no contrapé. Vamos, quem sabe agora. Olha o hat-trick, linha de fundo. Demorei pra tocar pra trás. N11 dá o passe, recebe de volta, escapa da falta. Ah, velho, tô apertando pra tocar. Fim de jogo, 2-0. N11 aos 27, aos 56. Começou a desencantar, hein? Vamos que vamos, seguir firme e forte nessa Série A, que o Ituano tá surpreendendo. Só vai, hein? Sexta rodada, 6 jogos aí, 13 pontos, 4 vitórias, 1 empate, apenas uma derrota. G4, bebê. A gente tá conseguindo uma vaga pra próxima Libertadores e deixamos o Fortaleza na lanterna aí da Série A com um pontinho. Seguimos aí com 72 de over, ainda não evoluímos nessa temporada. Vamos ficando por aqui, próximo episódio, muito mais emoções. E será que a gente vai ter a primeira convocação da carreira? Comenta aí embaixo. Tamo junto, é nóis. Se inscreve, deixa o like e tamo junto.